Oi, eu sou o Flávio Lara e hoje vamos ver aqui um exercício que tem aplicação em cima do acorde diminuto. Então, o acorde diminuto, o arpejo, a escala diminuto, eles são simétricos, eles se repetem a cada um tom e meio, tá? Então, no caso, o que eu vou estar propondo aqui é uma movimentação de acordes nessas quatro cordas mais grossas aqui, tá? Digamos assim, numa situação onde você tem Fá diminuto, Sol sustenido diminuto, Si diminuto e Ré diminuto. Todos, na verdade, possuem as mesmas notas, apenas elas vão sendo invertidas, tá? Então, dentro desse contexto, reparem nesses dois dedos, eles vão ficar imóveis. Você pode essa movimentação aqui, ó. É um exercício que acaba tendo uma aplicação prática nesse momento que você tem um acorde diminuto, né? Se essa dica foi legal para você, se você curtiu o exercício, clica no positivo, clica no sininho se você quiser ser avisado dos próximos vídeos que eu vou estar lançando, se inscreve no canal, compartilha, deixa seu comentário e principalmente muito obrigado pela tua atenção. A gente se encontra no próximo vídeo.